E agora vamos ao comentário de política com José Neumann e Pinto. Temos algumas coisas a comemorar e aplaudir, né? A oposição apareceu com uma proposta, até que enfim. E uma proposta razoável. 3 pontos indicados pelo Aécio, presidente do PSDB, candidato derrotado pela Dilma, são importantes. A redução da maioridade para quem comete crimes hediondos, o aumento da pena do menor de 3 para 8 anos e o aumento da pena do maior que usa o menor no crime. Perfeito. A reunião do Alckmin com o Cardoso mostra uma boa vontade do governo em fazer ali um acordo com o PSDB em torno desse tema. E é um tema muito delicado, muito grave, a questão da delinquência juvenil. O problema dessa reunião do Alckmin com o Cardoso é que nenhum dos dois se baseia em nenhum dado real, que não existe no Brasil, sobre delinquência juvenil, sobre delinquência de menor. Afinal de contas, o governo acaba de pagar mais um mico por mentir. O governo soltou uma história de prisões, de uma pesquisa feita pelo Fórum Brasileiro da Segurança Pública, que dizia que apenas 0,5% dos crimes no Brasil é cometido por menores. O Fórum Brasileiro de Segurança Pública disse à Folha de São Paulo, que questionou, que não tinha dado nenhum a respeito do assunto. Depois, o mesmo estudo apresentado lá pela Secretaria da Juventude da Presidência da República citava um dado da Unicef, 1%, seria o dobro, né? E a Unicef desconhecia, quer dizer, essa mania de mentir do governo Dilma vem acrescentada a um velho problema da administração pública brasileira. Ninguém tem dados sobre nada. Um assunto como esse é discutido na base do preconceito, na base da convicção ideológica, mas nunca em dados da realidade. Isso tende a acabar. A Folha fez um trabalho indo aos estados e ninguém tem dado nenhum sobre criminalidade de menor no momento em que se discute a redução da maioridade penal. Isso é uma pena, é uma demonstração de que realmente o Brasil é aquilo que se pode chamar o fim da picada. Bom, vamos voltar direto ao assunto na sexta-feira. Até lá!